E aí, pessoal, tem jogo de FIFA chegando com tempo bom aqui em Leipzig. Estamos na Red Bull Arena. Eu sou o moleque narrador Thiago Leif, ao lado de moleque comentarista Caio Ribeiro. Jogo válido pela Bundesliga, campeonato alemão. Hoje tem RB Leipzig contra o Freiburg. Logo no comecinho, aí nos primeiros minutos, já vai dar para ver como foi a resenha em cada vestiário. Eu tenho as minhas dúvidas se os dois times vão entrar pensando em vitória e em somar 3 pontos na liga. O time da casa vem hoje com o melhor ataque do campeonato. Sorte da torcida que veio assistir o jogo hoje, Thiagão. Ver esse time jogar é diversão garantida para quem gosta de futebol ofensivo. E assim vai jogar o time anfitrião. E o time veio a campo com 4-4-2 convencional, Caioba. Vamos ver como é que essa bola vai chegar na dupla de ataque. Essa é a grande questão, Thiagão. Com esse esquema, todo mundo do meio precisa sair de trás e ter a qualidade do passe para chegar nos dois da frente. Essa é a escalação do time visitante. Eu curto, hein? 3-4-3 ofensivo, Caioba, eu gosto. Eu também, Thiagão. O Bayern do Guardiola, de vez em quando, jogava assim. Ele puxava um dos volantes e soltava os laterais para frente. Tudo pronto por aqui, o Leipzig mexe na bola. Partida em andamento. Kevin Kampli. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Hentz. Hoffler. Petersen. Que linda enfiada de bola. Faltou capricho no cruzamento, o goleiro agradece. Cortado ali o passe no meio do caminho. Vai pintar o cruzamento. Bela troca de passes. Eles vão girando a bola com muita consciência. E aí cruzou no colo do goleiro. Ficou fácil. Werner. Emil Forsberg. Poulsen. Nada de falta, dividida limpa. Hoffler. Ele quer jogo, saiu do ataque para buscar a bola. O time não se afoba, roda a bola. Dá para jogar a bola na área. Pegou mal na bola, tentando afastar. Cara a cara com o goleiro. Eles seguem buscando a finalização. E tá lá! Gol! Do RB Leipzig. Olha, se ele errasse, a gente ia dizer que ele foi fominha. Mas como ele acertou, é um gênio. Eu ia cornetar, mas não dá pra tirar o mérito. Foi uma jogada individual fantástica, Thiagão. Ele sabia tudo o que estava fazendo. Partiu pra cima, vamos com ele. Hoffler. Petersen. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Gunther. Deu rebote, bola em jogo. Perigosíssima marcada.
Uma falta dali pede uma batida direta e tem tudo para levar muito perigo. Pega o goleiro com muita firmeza. Saiu, saiu, lateral marcado. Manda a bola para a lateral do campo. Vai com ousadia, vai com confiança. Pressão total, não brinca aí, hein? O Leipzig está ficando menos com a bola, mas mesmo assim eles estão ganhando o jogo. Vamos ver até quando. Que enfiada, grande visão de jogo. Olha que boa chance. E ela entrou. Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Finalização foi de bem pertinho, só empurrar para o gol e sair para comemorar. Claro que não era um lance difícil, Thiago, mas mostrou frieza no lance, foi bem. Hoffler. Petersen. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Tentou jogar na área, a defesa não deixou. Mandou pro bolo na área. Afasta o perigo dali. Uma tabelinha das antigas. Vai pro gol. Passa muito perto. O goleirão já tinha ido. Tocou pro adversário, tá brigando com a bola, hein? Gunter! E a bola não entra! Ele tava no lugar certo e na hora certa. Salvou em cima da linha. Cruzou pro meio do tumulto. Rebate do goleiro! Fim de primeiro tempo e, por enquanto, o placar mostra 2-0. Caio, pra mim, ele não tá... Tá valendo! Começa a etapa final! Schmidt! Schmidt! Hoffler. Pegou a bola de graça. Passe horrível. Gol sem. Pegou o goleiro. Tá em jogo. Aquela oportunidade era perfeita para marcar, Thiagão. Faltou ter sangue frio na hora de finalizar. Bela bola enfiada. E o ataque acabou não dando em absolutamente nada. Kevin Campbell. Olsen. Kevin Campbell. Aí estava ligado no lance, belo corte. Saiu a bola lateral para o RB Leipzig. Ele muda sua equipe por aqui. Caio Ribeiro, você concorda com essa substituição aí? Olha, Thiago, ele estava muito bem no campo e não merecia sair, não. Mas o treinador deve saber o que está fazendo. Ele pode ter sentido algum desconforto.
Werner. Patrick Schick. Timo Werner. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. O Leipzig está com espaço ali pelo lado. Werner. Vai aparecer uma oportunidade. Spanol tacou ali de perto, mandou fácil para o goleiro. Aí não. Péssima conclusão, Thiagão. Faltou mais capricho. A chance era boa demais para perder assim. Kevin Campbell, cata firme o goleiro. Hoffler. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Estão apertando ele. Lime. Patrick Schick. Que linda enfiada de bola. Olha, lance perigoso. O lance era perigoso, a defesa tira de lá. Ainda dá tempo. O time ganhou sangue novo em busca da reação. Forsberg. Cruzamento para o meio da área. E ele salva a pátria com esse desarme. Franz. Mais um passe certo para ele. Está pegando fogo. Bola enfiada com consciência. Ah, foram com vontade demais. Perderam o contra-ataque, perderam a bola. Chegamos aos 35 minutos. Só faltam 10. Schick. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Dá para avançar bastante ali pelo lado, tem espaço. Pode cruzar. Tira a defesa. Kevin Campbell. Boa oportunidade de contragolpe agora. A defesa ainda está desarrumada. Opa! Chegou forte. Falta no mínimo para amarelo. Amarelou para ele. Tá pendurado no jogo. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. No replay, deu para ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago. Falta clara. 41 de jogo. Faltam 4 minutos. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Deve sair o chuveirinho. Uma grande chance para contra-atacar. Mais 2 minutos é o que indica o quarto árbitro. Está um monstro passando a bola hoje, não erra. Franz, até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. E ficou na mão do goleiro. Apita o juiz, final de partida. Caio, hoje o treinador pode ficar satisfeito com todos os setores do time, hein? Principalmente com a defesa. Não sofrer gol foi o primeiro passo para ganhar o jogo. E o melhor ataque do campeonato, dessa vez jogando em casa, fez outra bela partida. O ataque está arrasador. O time está parecendo uma máquina e vai atropelando quem aparece pela frente.